12 de outubro se comemora o Dia das Crianças. Por que será que foi instituído essa data? E por que essa data está no calendário nacional? A quem se beneficia? As crianças? Lógico. Mas eu acho que tem algo mais atrás disso aí, hein? Aí, encosta. No dia 5 de novembro de 1924, o então presidente da República, Arthur da Silva Bernardes, um projeto de lei feito pelo deputado federal Galdino do Vale Filho, sancionou o decreto federal no número de 4.867. Em um único artigo, ele assim propõe: fica instituído dia 12 de outubro para ter lugar em todo o território nacional a Festa das Crianças, revogada a disposições encontradas. Essa data ela foi escolhida durante o primeiro Congresso Brasileiro de Proteção à Infância, realizada no Rio de Janeiro, na época capital do país. Essa data ela somente ganhou significado alguns anos depois, quando a fabricante de brinquedo Estrelas, sabe aquela empresa Estrela? Nada é por acaso, né? E a indústria Johnson & Johnson, Aquela que faz fralda, que faz pomada, sabonete para crianças, elas aproveitaram essa data para lançar comerciais, mano, com os produtos das suas empresas. Nada é por acaso, né? Olha o capitalismo aí. Em 1985, a empresa Estrela lançou a Semana do Bebê Robusto, que era para promover um boneco de plástico que eles tinham produzido, que era todo rechechudo, sabe? Gordinho ali, fofinho. Já as empresas Johnson & Johnson lançou um concurso para criança, mano, concorressem ao título de Bebê Johnson & Johnson. O comércio, ele não criou a comemoração, certo? Mas eles usaram essa data para alavancar as vendas dos produtos infantis. Aí eu falo pra você: capitalismo! Capitalismo selvagem! Segundo a Sociedade Brasileira de Pediatria, é importante lembrar que o real objetivo dessa data é incentivar e promover a reflexão sobre as condições de vida de nossas crianças e assegurar que elas tenham qualidade de vida para crescerem e se desenvolverem com saúde e paz. Mais do que presente nessa data, seja a presença afetuosa. Presença afetuosa. Presença de pai, de mãe e de família.